Assim, imensamente aos empregados do clube que participaram, vamos dizer assim, desse processo com isenção e que tornaram, vamos dizer assim, essa festa tão linda. Eu queria também, vamos dizer assim, agradecer muito aos meus adversários, que eu acho que engrandeceram e muito, vamos dizer assim, essa eleição, essa festa da democracia. Eu acho que tivemos, vamos dizer assim, vários debates importantes, saímos de lá com grandes ideias, e tudo isso vai tentar ser aproveitado no futuro para o bem do Flamengo, que eu acho que é o mais importante. Eu não podia deixar de agradecer, e aqui eu não vou citar nome algum, a todos aqueles que acreditaram nesse projeto de união pelo Flamengo, desse da nossa chapa Unifla. É bastante emocionante, vamos dizer assim, a gente ver esse projeto sendo coroado de sucesso, porque o que nós queremos, na verdade, é unir esse clube. Existe uma frase que eu já ouvi que diz que aonde você encontrar um rubro-negro, você vai encontrar um amigo. E é isso que a gente quer fazer no Flamengo, a gente quer unir o clube, porque, usando uma frase de um outro grande amigo meu, que todos sabem quem é ali, o Maurício, o Flamengo unido é imbatível. E a gente quer unir esse clube mais do que nunca.
Nestor de Barros, Augusto da Silveira Lopes e Mário Espíndola fundaram no domingo, 17 de novembro de 1895, o grupo de regatas do Flamengo. O Flamengo colecionou lendas de paixão e raça que muitas vezes se confundem com a própria história. Uma das coisas que se aponta é que no seu nascimento o Flamengo esteve vinculado à manifestação, a uma manifestação de heroísmo que foi o socorro que os amadores do Flamengo prestaram a vítimas de um naufrágio e que a imprensa da época descreveu com grande ênfase por aí e atribuindo um caráter de uma jornada heróica àquele. Realmente estava meio desprestigiado, 20 anos sem ganhar e começamos então a nossa, com competência, esforço e amor, conseguimos nesses 33 anos dar 30 títulos ao Flamengo e que coincidiu com o ano do centenário. Foi um campeão de remo que trouxe o futebol para o Flamengo. Alberto Borghetti remava pelo clube e jogava no Fluminense. O tricolor carioca
terminou o ano de 1911 como campeão de futebol. Mas o título não foi capaz de impedir uma briga entre 9 jogadores titulares e a diretoria do clube. Entre os dissidentes estava Alberto Borghetti, que convenceu seus companheiros a formar o primeiro time de futebol do Flamengo. Naquela época, já com o nome de clube de regatas, o Flamengo não tinha campo nem mesmo para o time treinar. Foi assim, com os jogadores se exercitando ao ar livre ali na Praia do Rússio, que nasceu a identificação do futebol flamenguista com o povo. Quando o pessoal vinha para voltava da cidade, do trabalho, os jogadores do Flamengo, que eram amadores, que tinham também trabalhado, começaram a treinar. Então, ele treinava na rua, todo mundo via. Então, isso talvez seja uma das explicações do porquê o Flamengo é popular. O primeiro jogo oficial do novo time alimentou as esperanças de um futuro vitorioso. No dia 3 de maio de 1912, em sua estreia no campeonato estadual, o Flamengo goleou o Sport Clube Mangueira por 16-2. O resultado é, até hoje, a maior goleada alcançada pelo clube. Um personagem daquela partida entrou para a história centenária do Flamengo. Gustavo de Carvalho foi o autor do primeiro gol do futebol flamenguista. As camisas de grandes quadrados vermelhos e pretos que vestiram os jogadores naqueles primeiros tempos foram abandonadas por causa do apelido que receberam do povo. Papagaio de Vintém era a expressão que se usava na época para definir alguma coisa feia, de mau gosto. A mudança de camisa deu sorte ao Flamengo. Com o novo uniforme, o Cobra Coral, o clube conquistou o bicampeonato carioca amador em 1914 e 15. O Flamengo só voltaria a vencer campeonatos na década de 20. Com a camisa de faixas horizontais rubro-negras, o clube ganhou os títulos de 20, 21, 25 e 27. Neste último já atuava um jogador mediano que entrou para a história como o mais importante técnico dos 100 anos do Flamengo. Eu era Flamengo, torcedor e doido pelo futebol. Essa paixão pelo Flamengo é uma coisa quase inexplicável. Essa paixão chega a tal nível que o Flamengo talvez seja o único clube do Brasil ou até do mundo que fala em morrer. O nome dele é vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo é...
Thank you.